Bom dia, galerinha, tudo bem? Quem tá falando aqui é o tio Verone. A atividade de hoje é bem legal. Hoje nós vamos fazer uma flor pra mamãe, ou pro papai, ou pra vovó, ou pro vovô. Vamos lá? Vem comigo pra ver o passo a passo. Primeira coisa, nós vamos precisar de um papel quadrado. Então o que eu vou fazer? Eu vou pegar essas folhas sulfite, tá? Você pode pegar qualquer cor. Se você tiver só branca, você pinta ela com giz de cera, lápis de cor, tá? Não tem problema. Eu vou usar colorida assim pra ficar mais rápido para mostrar no vídeo. Feito isso, você vai cortar ela ao meio. Muito bem. Cortou ela ao meio. O que eu vou fazer agora? Eu vou fazer com esse pedaço aqui um quadrado. Olha aqui. Um quadrado. Aqui. Pronto. Aí eu vou cortar esse pedaço fora. Não joga fora, hein, que nós vamos usar ele depois. Muito bem. Fiz um quadrado com o verde. Agora eu quero fazer uma flor vermelha. Então o que eu vou fazer? Vou fazer um outro quadrado com papel vermelho. Então vou dobrar ao meio de novo. Pontinha com pontinha. Certo? Vou cortar ele. Vou usar só uma parte. Essa parte eu vou dobrar o meio. Vou dobrar ela aqui. Olha o que eu tô fazendo, ó. Pontinha, eu puxo pra cá. Porque eu quero cortar um quadrado. Então, olha só. Feito isso, eu vou tirar fora esse retângulo. Porque eu só quero o quadrado. Mas esses pedaços que sobram, a gente usa depois, tá? Outra atividade. Pronto. Agora eu vou fazer a flor. Eu vou usar nessa atividade cola. Muito bem. Olha a flor como que vai ser. Eu faço isso, ó. Eu dobro. Fiz um triângulo. Olha o meu triângulo. Triângulo tem os três lados, certo? Um, dois, três. Muito bem. Agora eu vou fazer o quê? Essa pontinha vai junto com essa pontinha aqui. Só que, olha, eu não vou apertar ela, hein, ó. Tá vendo aqui no meio? Eu só vou fazer isso, ó. Eu ponho o dedo ali dentro, aí só dou uma apertadinha só aqui no cantinho, só para marcar essa parte de baixo. Essa parte de baixo aqui, ó, tá? Eu não faço nela inteira, não tem necessidade. Aí eu vou pôr o dedinho aqui e vou virar essa pétala para lá, ó. E aperto aqui. Pronto. Aí eu vou pegar essa outra aqui e vou jogar para lá. Junto aqui, ó. Olha que bacana. Olha que bonito vai ficar. Minha flor. Deixa ela bem larguinha aqui embaixo. Olha que legal tá ficando minha flor. Vou passar uma cola aqui. Pronto. Muito bem. Vou deixar ela guardada ali. Vou vir agora aqui. Vou fazer a parte de baixo dela. Olha aqui, ó. Dobrei ao meio, não é? Agora eu abro. Eu vou colocar essa paredinha aqui, ó, que é essa aresta, até o meio aqui, ó, na nossa linha. Pronto. A mesma coisa do outro lado. Pronto. Vou dobrar o meio. Muito bem. E agora, olha que legal, eu vou fazer isso, ó. Vendo como ela tá? Certo? E vou puxar ela aqui pra cima. Só que eu vou deslocar pro lado. Ó. Eu puxei essa paredinha aqui, ó. Depois dessa parte aqui, eu levanto. Tá vendo? Depois dessa quininha, eu deixo um dedinho, dois dedinhos pra cima. E dobro aqui, ó. Só que o que eu faço? Eu desloco um pouquinho pro lado. E aperto. Aí eu vou passar cola aqui dentro. Pouquinho. Pronto. E vou passar cola aqui também. Na pontinha. Vou passar. Você pode encaixar ela aqui dentro. Vendo que legal? Passa um pouquinho de cola, você encaixa ela lá dentro. Tá? Ou você pode colocar aqui dentro. Aqui em cima. Você escolhe, ó. Ela por cima do caule dela. Tá? Olha que bacana. A minha, como deixei espaço para isso, ó,
Eu passo cola dos dois lados, encaixo ela lá dentro. Por que que é bonitinho deixar o ladinho? Porque aí você fica um acabamento bem bacana. Ó. Olha a nossa flor. E aí você pode colocar ela numa folha de fundo e entregar para alguém de presente com um recadinho. Ok? Bom, espero que tenha gostado da nossa atividade. Faça um jardim cheio de flores. Até a próxima aula, se Deus quiser. Tchau para vocês!